senhora, é um prazer enorme para o Jardim Botânico e uma honra e importante para o Jardim Botânico receber os diálogos da LANOA, assim como qualquer discussão sobre mudança climática. Vamos aqui trocar ideias, trocar impressões e ver como podemos crescer para que sairmos de um ponto A, onde esse é um mundo de aquecimento global irreversível, para uma reversibilidade nessa tendência. A atividade é de diálogo, então basicamente a gente vai ter muito espaço para ouvir cada um, né? Muito espaço para a gente aprender e efetivamente com isso construir. Tá? Então essa é a lógica. Na essência, né, do conceito da Talanoa, né, trazer aqui a questão das discussões de forma transparente, de forma sábia, para que a gente possa trazer os resultados aí do que foi estabelecido no Acordo de Paris. Então, queria agradecer e desejar aqui a todos nós uma excelente troca de experiência. Bom dia a todos. E aí, quando a gente perguntava, e aí, você está satisfeito? Eles diziam, melhorou a qualidade de vida, as crianças, principalmente para as crianças e para os idosos. Mas o mais emocionante para mim foi quando a gente perguntou qual era a destinação do dinheiro. Dessa economia que você teve, que você percebe, como que você gasta esse dinheiro? E na região Sudeste e Centro-Oeste, eles diziam, eu faço uma reforma na casa. Mas nas regiões Norte e Nordeste, era alimentação. A gente tem a missão de ofertar o crédito orientado. Então não é você simplesmente ceder esse crédito. É você fazer a orientação, fazer o acompanhamento do negócio, do empreendedor, verificar se está fazendo diferença no negócio e na vida dele. Então a gente faz a visita do empreendimento periodicamente. Então a gente acaba tendo uma relação muito direta e muito próxima com os nossos clientes. Então depois que o projeto chegou, eu acho que abrilhantou as mentes, não só dos mais velhos, mas principalmente da juventude, como eu, que sou coordenadora do grupo de jovens que tem lá, que tomei a iniciativa de criar um grupo de jovens que não tinha, a partir do projeto, que ele incentivou os jovens à agricultura. Eu digo assim, que eles vieram para abrir os nossos olhos, entendeu? Música.